Dizendo aí no comentário, é menino ou menina? Vai ser o quê, gente? Miglo, migla? Tá dentro desse balão? Tá aqui? Posso chamar o VT? Agora? Roda o VT! Yeah. Bom dia, tudo bom? Oh. Tá pronta pra fazer o exame, a sexagem. Bom dia. Ok. Aí eu vou colocar em pizza. Pro pão. Bom dia. Tá pronta pra levar uma agulhadinha agora, fazer a sexagem? Então, né? Eu tô meio nervosa. Por quê? Não tô nem sabendo ligar que eu for, meu filho. Só uma agulhadinha, amor. Uma agulhadinha, assim, um pavô agulha. Aí eu vou saber antes da revelação. Não, senhor, que conversa é essa? Ela não quer deixar eu ver, não. É Chaves Revelação? É isso, meu amigo. Vamos lá, vai dar certo. Daqui a pouquinho. Sabia que a gente nem vinha aqui, ó. Vamos saber. Se é homem, se é mulher. É engraçado que a gente ouve pelo som, né? São gêmeos. É, que a gente vai vendo. Você quer passar ver se é sexo, é? Sim. Ela é tecnologia desse ponta. Tamanho. É. É não. É de uma ponta da veia a outra. Que conversa, meu amigo. Tô te falando. É, Vita, então não precisa saber. O dia que a barriga estiver grande, a gente sabe do sexo. Esse menino, essa menina. Não, amiga? Gestação atual. Gemelar, não, né? Gêmeo de gemelar é de gêmeo, né? Minha vida, que eu não quero gêmeos. Pode ser gêmeos, ninguém sabe. Cadê você, mamãe? 2 semanas. Meu peso, não sei, que eu tô enjoando mais de um cabrito. Tudo que como é... Vomitando? Data provável do parto. Aí eu não sei. É fevereiro, não é não? Março? Início de março. Vou botar no dia do nosso aniversário de casamento. 8? Dia 8. Ó, você lembrou. Milagre. Como é que pode? A mulher tá com medo de levar 2 pinicadazinhas na aveia. Tá fazendo uma tempestade pra não fazer o exame. Por conta de 2 agulhadinhas, 1 agulhada a mais que ela vai ter que levar. Não gosto, eu tenho medo, tenho pavor. Quando eu era criança eu tomei muita injeção. Eu fui uma criança muito doente, eu fui uma criança muito difícil, sabe? Olha, eu tive malária, pra quem não sabe. Eu tive sarampo, eu tive muita coisa. Era muita injeção, muita coisa, muito sofrimento. Aí eu tenho trauma. Aí hoje que eu tô velha, que eu tô saudável, eu tenho que ficar furando pra saber das coisas. Essa daqui é especial demais. Já vê, ó. Se furar e fica feridinha e bota de novo, dói. Tá nervosa? Um álcool já dói, ó. Deixei de ser frouxo, amor. Eu faço você gostar da... Faz uma cosquinha. É? Podia tirar sempre todo dia. Podia tirar por mim, né? E doeu o quê? Doeu nada. Só não. Fazendo drama. Fala pra ele. Doeu não, é porque eu só mando ela vir, porque eu conheço a mão dela, tá? Agora é forrar o bucho pra voltar todos os vitaminas depois de uma furadinha dessa. Obrigada, amiga. Obrigada, você. Oi, é o seguinte. Estou ansiosa agora pra saber qual é o sexo do bebê. Se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. Comenta com todo mundo. E vem viver essa emoção comigo dessa gestação. Fechado? Tamo junto, coleguinha. Beijo. Dá um like pra nós. Ai, meu Deus, que eu tô nervosa mais do que um potro novo. Chega de fazer suspense. Agora é a hora. Ai, Brasil!
Vem cá, mãe, vem. Meu filho, presta atenção. A cor que sair, se sair azul é? Menino. Se sair rosa? É menino. Se a marreta cair do cabo? Chora. Chama, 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 esse é meu filho. Bora lá? Meu Deus, sai! Tu vai contar de 10 a 1, é? Ou de 3? Eu vou chorar, vou chorar. Já tá chorando? Não sabe nem o que é, meu filho. De 3! Ei, ai, ai! Eu quero agradecer às mais de 500 mil pessoas que estão comigo aqui na minha live, na nossa live. Eu estou muito feliz. E é engraçado que eu quero compartilhar algo com vocês muito rápido. Que antes de eu conhecer o Cacá, Deus usou a missionária Cida para dizer que o meu primeiro filho seria homem. E quando ele estivesse um pouco mais velho, Deus mandaria uma menina. E eu acreditei. Porque Deus tem boca e fala, né? A gente sabe que tudo na nossa vida são os cumprimentos da promessa de Deus. E sou muito grato a Deus pela família que Ele me deu. Minha vida mudou completamente desde a chegada da Simone, do Henrique. E agora nossa família vai ser mais completa, né, filho? A família vai ser com saúde e paz de Deus. Amém. A gente fez toda a questão de segurança hoje pra gente fazer a nossa live aqui. E do nada essa criança solta, né? Que Papai do Céu tá nos guardando, guardando o Brasil. E se Deus quiser, a saúde vai reinar e a gente vai voltar ao normal. Tchau, coleguinhas! É menina! Chama! É uma menininha, papai, é uma menininha, Carolina. As placas aí do YouTube da mamãe. Do nosso Com saudade. Obrigado, Brasil, pelo carinho. Obrigado, coleguinhas! Tamo junto! 2 milhões de inscritos, se inscreva. A gente se vê. Obrigada. Amo vocês. Amo vocês. Tchau!